Como conjugar os verbos em inglês? Na aula de hoje, a gente vai ver como é fácil conjugar qualquer verbo na língua inglesa. Você com certeza se lembra dos sujeitos que existem em inglês. I, eu, you, você, he, ele, she, ela, it, ele ou ela para coisas ou animais, you, vocês, we, nós e they, eles ou elas. Para conjugar um verbo, nós simplesmente vamos modificá-lo com os sujeitos he, she, it. Então o verbo só vai mudar uma vez no inglês. Vamos usar como exemplo aqui o verbo run, que é correr em inglês. Run, run. Ficaria assim: I run, you run, he runs, she runs, it runs, you run, we run, they run. Percebe como um verbo só muda uma vez? Aqui, com he, she, it, apenas adicionamos um S ao final do verbo. Essa é a conjugação em inglês. O verbo simplesmente vai mudar uma vez com he, she, it. É a mesma coisa para os três. Vamos usar outro exemplo, o verbo watch. Watch, verbo assistir. Novamente, ele só vai mudar com he, she, it. Fica I watch, eu assisto. You watch, você assiste. He watches, ele assiste. She watches, ela assiste. It watches, ele ou ela assiste. You watch, vocês assistem. We watch, nós assistimos. E they watch, eles ou elas assistem. Agora o verbo study, estudar. Study, study. Fica I study, you study, he studies, she studies, it studies, you study, we study, they study. Há apenas 3 regras que precisamos memorizar para conseguir conjugar todos os verbos em inglês. Então vamos analisar a primeira regra, que é a seguinte. Ela diz que para a maioria dos verbos, a gente simplesmente vai adicionar S ao final do verbo para conjugá-lo. Vamos ver um exemplo. O verbo love, love, amar. Como que podemos conjugar esse verbo? Lembrando que nós vamos modificar o verbo com 3 sujeitos. Você se lembra quais são? He, she, it. Então vamos conjugar o verbo amar. I love, you love, mas agora com he, she, it, a regra diz que precisamos adicionar S ao final do verbo. Então fica he, she, it loves. We love, they love. Então aqui já conjugamos o verbo amar. Ele muda apenas com os sujeitos he, she, it. Essa é a primeira regra. Vamos à segunda. Diz que se o verbo termina com SS, SH, CH, X ou O, nós vamos adicionar ES ao final do verbo. Exemplo. Wash, o verbo lavar. Wash. Conjugado ele fica assim. I wash, you wash. Mas agora, como ele termina com SH, a regra número 2 diz que devemos adicionar ES. Então, com he, she, it fica washes. He washes, she washes, it washes. We wash, they wash. Regra número 3 agora. Diz que se o verbo termina com consoante e Y, nós vamos remover o Y e adicionar IES no lugar. Exemplo, try. Como nós vemos aqui, nós temos o R, que é uma consoante, seguida de Y. Então, está satisfazendo a regra número 3. Vamos conjugar o verbo try. Fica I try, you try, he tries, she tries, it tries. Como você pode ver aqui, com he, she, it, nós removemos o Y
e adicionamos IES no lugar. We try, they try. Memorizando essas 3 regras, nós conseguimos conjugar qualquer verbo no inglês. Há apenas 2 exceções no inglês. A primeira eu tenho certeza que você já conhece, que é o verbo to be, verbo ser, estar. O verbo to be fica assim: I am, you are, he, she, it is, we are, they are. Outra particularidade do verbo to be é que ele é o único que tem 3 formas, como você pode ver: am, are e is, o único. A outra exceção é o verbo have, que significa ter. Conjugado fica assim: I have, you have, he, she, it has, we have, they have.